おっぱ、おもら、おもら、おもら。Parece que está do outro lado, né? Tá no meio, viu, querido? Esse é grande, hein? Esse tá duro, hein? Esse é grande. Olha o que. O que? O que? O que? O que? Olha como é grande, querido.
tá no beicinho ainda. Tá no beicinho, tá no beicinho. Tá no beicinho. Opa! Tá pego. Ô, Gomes. Tombo. Ainda bem, né? Era grandinho esse aqui. Não podia perder esse. Esse daí é de partida.
Entendi. Esse é pequenininho. Diferença, vem rapidinho isso aqui. Eita, não é pra fugir. Esse é gigante também. Com calma, com calma, com calma. A pressão tá aberta um pouco, querido? Ah, mas sashimi sempre tem, né? Oh! Ô, Gomen. Oi, oi, deixa eu... Que marcação que tá o seu, querido? Que marcação que tá? Na marcação 13. Nossa, muito gostoso pegar nessa vara aqui. Essa vara aqui mostra a potência da vara. Você pode pegar, pode vir, mas eu... Nossa, eu peguei de lado. O anzol tá fisgado na lateral. Thank you.
Olha onde está a pescada, mano. Isso. Você vê que... Isso é...